eu sou a Josi e hoje um vídeo super especial aqui na Chácara Vale dos Sonhos. Vou mostrar pra vocês um banco rústico com pedras e aproveitando madeira velha, antiga, desgastada. Vai ficar incrível esse banco, eu ainda tô terminando, vou mostrar tudinho pra vocês. E esse vídeo, quem gosta de friozinho vai curtir muito, porque vou mostrar pra vocês uma fogueira maravilhosa que a gente vai fazer à noite com o marido, com filhos. Tenho certeza que vocês vão adorar esse vídeo. E já sabe, né? Deixa o like, se inscreve por aqui se ainda não for inscrito, compartilha o vídeo com todo mundo. E agora, bora pro vídeo. Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening and midnight. E agora eu tô indo lá na casinha pegar umas ferramentas que eu vou precisar usar pra concluir ali o banco. E vou mostrar pra vocês que coisinha mais fofa, os meus filhinhos brincando nesse solzinho de inverno. Coisa mais amadinha do mundo. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Subindo o morro. Tá subindo o morro, Miguel? Ó, aqui na chácara, né, Izinha? Ele para todo sujinho, porque a gente... Ui, se quer vir, vem. Diga é morro, mamãe. Aí eles saíram no solzinho aqui, a gente tava lá dentro e agora saíram. A Isabelle veio trazer o maninho pra aproveitar a grama. Ei, você tá aprontando, cara? Olha aqui, ó, veio aqui na pedra. Ó, só veja. Você vai subir aí. Olha. Ó, e não dá pra ligar, vai se sujar, não. A chácara é pra isso mesmo, é pra se divertir, pra aproveitar. Ó, só tem que ficar ligada. A lightning strike as we hold each other tight. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you. Ooh, ooh, you, ooh, ooh, you, ooh, ooh, you, ooh, ooh. Miguel. Miguel. Coisa linda. Coisa linda. Miguel. Segura. Miguel. Rolou o morro. Segura isso que ele rola o morro. Segura que ele rola. Rola morro abaixo. Coisa boa. Bananinha aqui, ó. A gente pegou da bananeira, já tá madurando. Leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you. Peguei aqui, pessoal, as serras que eu vou usar para tentar cortar o parafuso. E essas aqui, ó, são as tintas que eu vou usar. No caso, esse aqui, ó, o Stem, maravilhoso. Eu sempre uso Stem aqui em casa, dessa marca Montana, marca bem boa. Tanto é que esse aqui, ó, para proteção, dupla ação, protege contra cupim e hidrorrepelente. Também da marca Montana. Vou usar para pintar ali o banco, que eu já vou mostrar para vocês. O thinner só para limpar as mãos, se sujar. E isso aqui, eu vou tentar reaproveitar esse pincel velho, vamos ver se vai dar certo. Mas, ó, Montana, bora me patrocinar, que eu sempre uso essa marca. E realmente, gente, essa marca aqui tava R$25 mais barata do que uma outra lá que eu vi na loja. Então peguei ela, que é uma que a gente sempre usa e é maravilhosa.
E antes de mostrar para vocês o banco que a gente tá fazendo aqui na chácara, esse banco eu tive a ideia de fazer ele aqui, porque sempre que a gente vai a Marcelino Ramos, a gente vê que tem dormente de trilho de trem, né, jogado, que eles estão trocando, colocando outra madeira nova e estão descartando as madeiras. E eu vejo que o pessoal sempre pega para queimar, jogar fora, enfim, a gente vê que um negócio fica lá apodrecendo e ninguém pega. Aí eu peguei e fui lá, pedi autorização pro pessoal que cuida lá nas cidades, que acho que é esse o nome, e eu vi que eles trocaram os dormentes, as madeiras da parte que passa o trilho, só que na ponte de ferro, aquela que eu já mostrei aqui pra vocês em vídeo. E aí eu falei, nossa, eu quero muito, se vocês puderem doar isso aí, né, já que vai apodrecer. Aí eles falaram, não, pode levar, porque tá podre, já tá, né. Aí eu peguei e fui, falei, Jack, vamos, Jack, será? Não sei, mas foi, né. Aí a gente foi lá pra pegar, fizemos 2 viagens pra conseguir trazer esses 4 pedaços aqui no carro, né, porque é pesado e é uma madeira que ela já tá deteriorada, só que dentro ela tá bem boa. Então eu queria fazer um banco assim mesmo, com a impressão que tá bem velho, tá velho, né? Só que ele é bem resistente. Então eu queria essa pegada mais rústica mesmo. E aí eu falei, não. Aí vim aqui, pensei, o que eu vou fazer? Eu vou fazer o banco, vamos fazer de pedra. Aí pensei um jeito lá, esquematizei aqui, chamei o Ronaldo, falei, Ronaldo, quero assim, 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 tem que ser desse jeitinho. Ele veio, fez bem do jeito que eu queria. As madeiras a gente já tinha cortado aqui em casa, então eu consegui montar bem certinho o jeitinho que eu queria. Até vou mostrar pra vocês o canto aqui do banco, enfim. Agora, sem falação, só quero dizer que vamos ter um banco rústico, bonito aqui, e ainda que tem um pouco de história, né? Porque o trem passou em cima dessas madeiras, então um banco com histórias aqui na chácara. Pra mostrar pra vocês como que ficou o nosso banco rústico, olha que bonito. Foi feito 3 estruturas de pedra, uma aqui, outra no meio, né? E outra ali. E olhem que bonito, pessoal. Eu queria exatamente assim, nessa pegada bem rústica. Olhem a madeira. Aqui daqui a pouco eu vou cortar isso aqui. Aí, ó. A ideia é que fosse bem assim mesmo. Aqui em cima vou passar um produto para proteger. Já é madeira tratada, tá? Mas eu vou, como é uma madeira muito antiga, vou passar novamente. Olha que bonito. Olha que cada peça bem grande aqui de ferro. Eu queria assim, sem rejunte mesmo. Dentro tem, na parte de baixo, tem o cimento para conseguir chumbar. Ó, que foi feito aqui. Aí tem que foi chumbado. Esse aqui eu falei pro Ronaldo fazer essa estrutura pra mim. Eu pensei e falei, ó, quero exatamente assim, essas estruturas de pedra. Não quero retinho, quero bem. E ele fez super caprichado. Aí pôs o cimento na parte de baixo da tábua, chumbou e ficou bem firme como eu queria. Aqui, no dia que a gente trouxe, eu e o Jack colocamos no chão e eu queria que ficasse exatamente assim, ó. Aí deixei montado assim no chão e o Ronaldo veio e montou as estruturas e deixou bem exatamente como eu tinha pedido e idealizado. Ficou perfeito. À noite a gente vai testar aqui essa fogueira. Vamos ver se vai ser bom. Vou trazer mais madeira. E agora eu vou passar a proteção. Já tô aqui aplicando, pessoal, esse Pentox. Ali nessa parte já apliquei. Joguei de forma bem generosa e fui passando com o pincel e também jogando assim, ó. Falta passar aqui, mas ó, para proteger dos cupins que já pudessem estar na madeira e para que não cheguem também. Agora eu vou continuar aplicando. Vou jogar bastante. Eu passo assim e depois também jogo com a lata.
Povo bonito, 2 latas dessa aqui, ó, já apliquei. E agora eu vou ficar esperando um bom tempo até secar, para depois eu poder aplicar o nosso stem. E com 2 latas eu consegui aplicar no banco todo, deixei ensopadinho. Deu para aplicar muito bem, espalhei por tudo. E agora a nossa madeira vai estar livre dos cupins. E ainda depois com o stem, aí vai proteger de chuva. Nosso espaço de fogueira vai ficar incrível. À noite vocês vão ver com pelego já colocado em cima. Fica bem bonito. Cortei bem rente. Depois ainda vou dar uma lixadinha. Mas ó, ficou bem bom. Agora eu vou fazer isso em todos os outros, ó. Tem em todas as pontas foi colocado e chumbado também. Terminei aqui, pessoal, ó. Tudo serradinho, lixadinho. E eu também sou filha de Deus. Agora peguei, enchi um copo com água de coco. Tô aqui sentadinha, dando uma descansada, tomando minha água de coco boa. E agora, pessoal, vai ser a minha hora favorita, hora de pintar. Vou passar o stem, até que vou passar uma demão, aí espero secar um pouco, aí passo novamente, até ficar concluída nossa obra do banco rústico. Ó, eu enchi muito, ó. Vocês podem ver que eu larguei stem mesmo com vontade nessas frestas aqui, ó. Eu enchi de stem, enchi também daquele produto do cupim e eu ainda vou repassar novamente. Só vou esperar secar e vou reaplicar. Mas passei bastante sem economizar para que a nossa madeira aguente bastante. E agora, aonde eu acabei sujando, eu vou pegar e vou limpar de alguma forma. Vou passar também na parte de baixo com um rolinho, para proteger também a parte de baixo. Só para vocês terem uma ideia do quanto que eu tô colocando de stem, ó. Eu tô colocando bastante mesmo, ó. Não tô economizando, porque eu quero que entre em cada frestinha. Como já é uma madeira antiga, eu realmente quero que não entre nenhum bicho e que preserve por mais tempo. Mesmo a água caindo, o stem não vai deixar apodrecer além do que ela já tá desgastada. E a pintura, galera, tá concluída. Enchi bastante de stem. Vocês podem ver que tem bastante excesso ainda. Mas agora é só esperar secar. Inclusive, passei por cima, passei dos lados e passei embaixo com o rolinho. Mas ficou bem caprichado passado. E para quem não sabe a diferença do verniz e do stem, o verniz ele cria uma película por fora e o stem ele impregna na madeira. Eu prefiro muito mais usar o stem, então, inclusive da casa, o pessoal sempre pergunta, é stem que a gente pintou na casa, tá? Só, se eu não me engano, ele é o stem Nogueira. Não sei direito, mas se eu não me engano é essa cor. E esse aqui, eu peguei um stem um pouco mais transparente para manter a cor da madeira que a gente colocou aqui. Agora é só esperar secar para a noite conseguir usar a fogueira, sentar aqui bem gostoso com a família. E deixa eu mostrar para vocês, pessoal, essas comprinhas que eu fiz lá no Armazém da Tradição. Fica no centro de Piratuba. Pessoal que não é daqui, que vem visitar Piratuba, tem que passar nessa lojinha. Tem um monte de coisa rústica,
assim, ó, quando eu vou lá, eu venho sempre com as minhas comprinhas, porque vocês vão ver. Olha que bonito esse pilão que eu comprei. Bem bonitão de madeira. Ele é grandão. Eu comprei pra deixar aqui nessa bancada. Ó. Bem legal. E aqui também tem uma coisinha que a gente comprou com o Jack, que a gente não resistiu. Né, amor? Tá com... Boa tarde. Ah, não tinha aparecido ainda no vídeo. Ó, tava mostrando pro pessoal. Um chimarrão aqui pra esquentar, que tá frio. Ó, outra coisa pra esquentar é isso aqui, né? Ó, pessoal, a gente comprou também lá no Armazém da Tradição esse licor. Pensem num licor gostoso demais. Sério mesmo, a gente provou lá, tem de outros sabores, mas a gente pegou desse aqui, ó, abacaxi com coco. É muito bom, é um licor fino, mas, nossa, delicioso demais. Aí aqui também eu comprei uns pelegos pra gente colocar lá no nosso banco, ficar mais aconchegante. E ó, maravilhoso. Tô curiosa pra ver isso aqui à noite lá nos bancos. Aí vou colocar outros que eu já tenho também e vou ver como que vai ficar. E você, o que você tá aí? Eu tava procurando o carregador aqui no meu celular. Mas, pessoal, passem lá nesse Armazém da Tradição. Não é propaganda, eles não dão nada pra gente divulgar. Não, é uma propaganda de graça, porque realmente tem um monte de coisa legal. Olha isso aqui, Jack, muito massa. E eu vou mostrar pra vocês, vou colocar até aqui em cima da mesa, pra vocês verem que bonito, gente. E combina muito, né, pelego, assim, com um friozinho aqui no sul. O pessoal usa bastante pra colocar em banco, cadeira. Deixa eu esticar. Ó. É bem grande. É bem grande, ó. Eu tenho outros aqui que eu comprei lá em Gramado, mas esses daqui são aqui de Piratuba. Olha. São grandões e vai ficar perfeito no nosso banco lá fora. Close your eyes, get some rest. I'm by your side. Lay your head on my chest. I know you've had a really bad day. But I'm right here, it's gonna be okay. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blood... E sobre a fogueira, vamos ver. A dúvida de vocês é se ela não é muito pequena. Às vezes na hora de gravar vocês podem ter impressão, mas ela é bem grande. Vamos ver a hora que estiver funcionando aqui o fogo, né? Pra ver se não vai cair fogo pelas laterais, mas eu acredito que não. Que é só impressão mesmo. Mas vamos ver. Eu tô ansiosa pra começar o nosso fogo aqui. Banco 100% finalizado, pessoal. E olha o charme que ficou com os pelegos que eu coloquei aqui em cima. Ah, eu achei que ficou super charmoso. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies way too gray, we're gonna be. Isso aqui dá um conforto incrível. E ó, delicioso, maciozinho. Ficou incrível, incrível demais. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna
anoiteceu. E antes de começar a nossa fogueira, né, Isa? Né, papai? Jack tá ali cansado já do trabalho, né, amor? Olha o que teremos pro café hoje. Pão integral, algumas uvinhas e surpresa! Olha que bolo lindo que a Isabelle fez, gente. Banana aqui da chácara, né? Não, esse aí não, porque tava estragandinho, eu quis aproveitar. Mas essas aqui é bolo integral, né? Com banana assim em rodela. Em cima com caramelo, já na forma assim, assado com o caramelo. E dentro 2 bananas amassadas sem ter o açúcar, né? Nossa, que delícia, Isa do céu. Nossa, mãe, isso aqui tá muito bom. Tá com uma cara muito boa, né? Eu vou provar, mas sempre ela faz e é um arraso. O quê? Diga, me dá. Ó, tô dando banana pro Miguel e pãozinho integral. Né, Miguel? É, vida. Lindo. Gente, olha que delícia. Nham, nham, nham. Pessoal, como vocês puderam perceber, está à noite aqui. E hoje tá friozinho. Deve estar uns 10 graus no máximo agora. Mas hoje de manhã cedo tava 3. Tá bem frio. E nós vamos inaugurar a nossa fogueira. Dá uma olhadinha. Temos até música ao vivo. Achei que era a Isabelle tocando. Miguel hoje é o violeiro da vez. Né? Mas daqui a pouco a Isabelle vai tocar um ukulele pra gente, né, Isa? Estamos aqui quase na escuridão. Nós não estamos em total escuridão. Porque não daria para gravar o vídeo. Ia ficar muito escuro, né? Mas daqui a pouco nós vamos apagar tudo. A gente Aquela vai luz gravar, lá atrás. mostrar um pouquinho pra vocês e depois a gente vai curtir em família. Então aqui está a banqueta que a Josi já mostrou no vídeo, né? É, o nosso banco ficou super confortável, gente. Nossa. Modo de dizer banqueta, né? Um banco enorme. Os trilhos do trem, da ponte. Os pelegos, a Isabelle ali, toda look inverno. Tomando um suco de uva. De vinho, no caso, que é água e açúcar, né? Pra gente é o vinho, pra ela é o suco de vinho. Miguel tocando o ukulele. Delícia. Nossa, e tá friozinho, gente. Tá friozinho não, tá bem friozão, gostoso. E, nossa, ficar assim no breu, olhando o céu, não tem coisa melhor. Depois eu vou apagar todas as luzes e ver se eu consigo filmar alguma coisa, porque É difícil, né, amor? a escuridão aqui é enorme, só que o céu é o mais estrelado que existe. Não tem céu mais estrelado É que esse. lindo demais. E a nossa fogueira é super aprovada. A gente só tava com... Explica aí, amor, sobre a madeira. Como a semana inteira choveu, tava tudo muito úmido. A gente conseguiu fazer aqui uma fogueirazinha, mas... Da próxima a gente vai ter lenha separadinha, certinho, né? Pra conseguir fazer uma fogueira bem lindona. Mas a lareira tá super aprovada, gente. Eu queria sapecar, é ótimo. eu queria sapecar pinhão aí. Não sei se vai dar, será que vai dar? Dá certo sim. Vamos ver. E a lareira, gente, essa fogueira é um tamanho ótimo. Até agora não caiu madeira, a gente colocou um monte pra tentar fazer o fogo. E mesmo assim não caiu, achei bem bom o tamanho, tá? O pessoal que tava perguntando se é pequena, não é pequena não. Super aquece, né, Isa? Tá bem quentinho. Aham, dá pra assistir. Nossa, gente, sente muito calor, é bem gostoso mesmo. Nada de viola. Eu ouvi palavras ditas com carinho, de que na vida ninguém é feliz sozinho e você é um
eu trouxe aqui. Não sei se vocês vão conseguir ver direito, mas ó, eu vou colocar ali pra gente fazer uma sapecada de pinhão. Será que vai dar certo? Vai assar o porco, meu Deus. O porquinho foi pro fogo. Dá pra jogar ele no fogo assim? É, ele é de ferro. Então, vamos lá, vamos fazer uma sapecada. Pinhão na brasa. E Jack curtindo. O cachecol caindo. Tomando vinho. Jack tomando um vinhozinho. Merecido depois de tanto trabalho hoje. Não me fale. Não quero olhar o celular pra não ver. E parceiros aqui, né, ó. O Bob aqui na fogueira. Miazinha curtindo. Close your eyes. Get some rest. Como tá muito escuro, a gente não consegue filmar pra vocês, mas o Jack tá tirando algumas fotos pra vocês terem uma ideia de como o céu tá estrelado. I know you've had a really bad day. But I'm right here, it's gonna be okay. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies ain't too gray, we're gonna be okay. Já tô dando uma mexida aqui, ó, nos nossos pinhões. A panela vai aquecendo e vai assando. Tem que ir virando pra não queimar. Whatever makes you happy, whatever you want. I wish I was special. You're so very special, but I'm ugly. On the road. A mamãe agora já fez aqui, já assou os pinhões. É, já tô tirando alguns pra gente ir comendo, que agora só ficou na brasa. É, vamos ver, acho que já tá bem gostoso, assadinho. Vou mostrar pro pessoal, Isa, que não é todo mundo que conhece o pinhão, né? Então... Desse jeito que a gente come, no caso. Não é todo mundo. Tem regiões que não conhece, né, amor? Tem regiões que não conhece pinhão, ó como que ele é. Ele é uma semente que dá no pinheiro, na araucária. Agora eu vou bater, porque tem que abrir com o martelo essa casca aqui. Então, pra quem nunca provou, né? É tipo uma batata, né? Meio... ele não é nem doce nem salgado. Tipo inhame? É, mais durinho. E ele não... Ele dá pra fazer várias receitas. Aqui no sul o pessoal faz cocada, faz farofa, faz várias coisas. Bolo, é bem gostoso. É muito bom mesmo. So, hold my hand. Don't let go. I understand. Gosto de abrir assim e dar já uma marteladinha pra já ficar mais macio. Deixa eu abrir pra mostrar pro pessoal como que é. Olha.
Ele é assim. Eu vou abrir alguns. Tem uns que tinha que ficar um pouquinho mais. Mas ele já tá assadinho. A nossa família, pessoal, come usando o óleo junto com o sal. Aí tempera assim, molha e come o pinhão. Aí a família, no caso do papai, já é diferente, né? Eu conheci isso aí com eles, antes comia o pinhão puro. É, que é só o pinhão. Ah, tá, é. Mas me diz uma coisa, amor, o que é melhor? Do jeito que a minha família come ou do jeito que a sua? Assim, é mais gostoso. Eu acostumei também, né? O que é assim, molhando, Com no óleo e caso. sal. É, fica temperadinho, né? Tem gente que acha estranho, mas é só uma maneira de você temperar. Assim como tem gente que tempera salada com... É um tempero também. Porque isso aqui é uma semente, né? Sim, Só que é tipo uma salada. Então, você não temperar com óleo e sal. fica gostoso. Ai, eu quero também. E o Miguelzinho tá olhando. Quer também, né, Miguel? Quer pinhão, Miguel? Ó, se quer, né? Diga, me dá. Ele entende. Mamãe vai dar, meu amor. Bom, pessoal, e o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostou, já sabe, deixa o like, se inscreve por aqui se ainda não for inscrito. Compartilha o vídeo com todo mundo. É isso aí. Super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.